Estou gostando de ver a sala cheia, principalmente umas carinhas novinhas. Isso dá um grande estímulo. É bem bacana ver molecada. Eu gosto da galera também, mas eu acho a molecada muito, muito boa estar presente. Uma molecada. Quero agradecer a Juliano pela carona. Eu não posso viajar mais de ônibus, já estou ficando ultrapassada. Tenho um problema de saúde, que agora só ou de avião, que não faz curva, que eu posso viajar, ou de carona de carro com alguém. O Juliano me deu essa carona. Amanhã eu vou me devolver lá em Floripa. Fiquei feliz de ver os amigos aqui, outros, com Vitamina, que está aqui do lado. Vocês imaginam por que ele tem esse apelido, né? É um misto de intelectual e de atleta. Já beirando os 80 anos e forte como sempre, pesquisando, investigando. Imagine que ele foi amigo do meu pai, que tem 80 e lá vai pedrada. E agora é meu amigo. Dr. Barbosa, de Jaraguá, muito obrigada por ter vindo. Grande pesquisador também do rio Itapocu, do Piaveru, da língua tupi-guarani. Volta e meia trocamos figurinhas para descobrir o significado de palavras, porque nessa língua tupi-guarani, a gente descobrindo as palavras, a gente descobre uma grande história. Os índios sempre têm um segredinho para contar para a gente através dos nomes que eles dão para as coisas, né? E, bom, muito obrigado pessoal do Manoa, pessoal da Quinta dos Açorianos, bacaníssima, luta justíssima. Eu gostaria de dizer, que, devido ao pouquinho tempo que a gente tem de papo, eu vou fazer um apanhado geral sobre o Piaguiru e sobre Aleixo Garcia, que foi o primeiro homem branco que os índios levaram aqui de Santa Catarina até os Incas, até o Império Inca. E de lá ele conseguiu recolher ouro, prata, um montão, peças incaicas que foram remetidas aqui para o litoral de Santa Catarina. E só que ele faleceu, ele foi assassinado no meio do caminho. Então, é o seguinte, essa história do Aleixo Garcia, que foi o primeiro homem branco no Piaveru, que atravessou o continente de fora a fora praticamente, só que ele fez 3 mil quilômetros a pé. O Piaveru tem 4 mil. Então ele chegou só até um pedaço. Ele foi até perto de Potosí, onde tinha uma mina de prata, etc. Potosí hoje é Bolívia. No tempo colonial se chamava Alto Peru. Mas só que o Piaveru ia até outro mar mesmo. Ele não parava nem em Potosí, nem em Cusco. Ele ia até o Pacífico. E sabe por que ele ia até lá, esses 4 mil quilômetros, começando aqui em Santa Catarina até o Pacífico, 4 mil quilômetros? Porque os índios procuravam acompanhar o seu maior deus, que é o Sol. Então eles viam o Sol nascer aqui, em Barra Velha, aqui no litoral catarinense. Então, o grande Deus nascia aqui e eles eram muito curiosos. Dizia, vamos descobrir onde é que o nosso Deus se esconde, onde é que ele dorme, onde é que ele mora. Foi aí que, acompanhando o caminho do Sol, que é feito no céu, eles foram pela terra, caminhando, acompanhando o Deus Sol, e chegaram lá no Pacífico, onde o seu Deus morre toda noite e renasce no dia seguinte. E os índios de lá, os Incas, por exemplo, ou pré-Incas, o que eles queriam achar era o nascimento do Deus dele, que também era o Sol, certo? Chamado com outro nome. Então, eles viam todo dia o seu Deus Sol morrer lá naquele mar do lado deles. Aí eles queriam saber onde é que o Deus nascia. Então, o Guarani foi daqui para lá para acompanhar o nascer e o morrer. E os Incas vieram de lá para cá para acompanhar
nascer e o morrer, ou melhor, o morrer e o nascer, ou vice-versa da coisa. Acontece o seguinte, os incas não chegaram a alcançar o seu objetivo de vir aqui para o litoral de Santa Catarina, litoral sul. É bom que isso fique bem claro, porque na internet a gente acaba achando informações que não tem nada a ver. Os incas fizeram sim o plano de chegar aqui em Santa Catarina, principalmente. Eles, cada rei deles, a partir do primeiro até o último, visavam claramente chegar ao litoral brasileiro, litoral sul brasileiro. Isso aí, e eles vieram trilhando o caminho de Piabiru. Porque vejam bem, o Piabiru só tinha 4 mil quilômetros, porque somava-se a parte brasileira, essa que saía de Santa Catarina, Paraná e São Paulo, dos litorais, somava-se essa nossa parte, a parte paraguaia, certo? E quando chegava na Bolívia, esse Piabiru nosso, brasileiro e paraguaio, ele se emendava com o sistema de caminhos dos incas e pré-incas, formando, então, os 4 mil quilômetros. Essas emendas do Piabiru nosso, o Piabiru deles, que também era muito falado, mas nunca provado, eu acabei indo descobrir para ver, fui investigar. Vamos ver onde é que ficam essas emendas. Será que isso é lorota? Eu cheguei a pensar que é mentira. Será que isso é verdade? Onde é que estão essas emendas dos piabirus? Aí eu fui, juntei dinheiro, eu sou pobre que nem uma rata, como todo escritor, pobre, pobre. Juntei dinheiro, consegui ir para a Bolívia e lá, estava lá. Descobri 4 emendas do Piabiru. Coloquei essa história dos incas caminhando para o lado de cá, contei a história dos guaranis caminhando para o lado de lá, nesse aqui, História do Caminho de Piabiru, volume 1. É os guaranis procurando o seu Deus Sol ou a Terra Sem Mal, que é um paraíso invisível que eles procuravam aqui no Atlântico, no meio do mundo, que era o Paraguai, e lá no Pacífico. Eram 3 Terras Sem Mal. A gente sempre achou que era uma só, mas eram 3. Então, essa história do Guarani saindo daqui e indo até o Pacífico, com provas arqueológicas, etc, etc, porque não adianta ficar. História você constrói com base, com ciência, com prova. Não é por falatório na internet, não, gente. Não é por ouvir dizer. Você tem que sustentar o que tu afirmas. Para que a coisa seja séria. História não é brincadeira, não. É uma coisa deliciosa. História tem tudo para encantar a gente. Só que tem que ter prova, tem que estar tudo bem certinho. Então, as provas existem aqui de que os guaranis caminharam de Santa Catarina até o litoral do Pacífico, numa cidade chilena, hoje chilena, chamada Copiapó. Lá perto foram encontrados os enterramentos e cerâmicas guaranis e também tibetanas, aqueles canutilhos de pedra preciosa ou semi-preciosa ou de bambuzinho, que furava-se o queixo e instalava-se aquele tibetá. Esses tibetás foram encontrados lá naquela área próxima a Copiapó. Na área argentina também. Então, esse livro fala disso. Esse volume 2, História do Caminho Piabiru, volume 2, fala, então, das emendas, das tais emendas, que todo mundo fala, só que não se sabia onde elas estavam. Então, deu certo. Fui lá e achei. Elas estão na Bolívia, num estado que se chama Santa Cruz de la Sierra. Estado ou departamento, eles chamam de departamento. Está em Cochabamba também, uma delas. As outras estão em Santa Cruz de la Sierra.
tranquilas de ver, tranquilas de mostrar, tem fotos, tem o mapeamento que eu fiz, a localização dessas emendas e a história dos incas querendo chegar no Atlântico para achar o nascimento do seu Deus. Vou dizer, esses incas foram azarados. Eles só não chegaram aqui em bloco. Eles mandaram espiões, tá? Não construíram nada, não deu tempo. Não veio uma gentarada, não veio exército inca, como se fala na internet. Dá a impressão que os incas vieram num bando de exército armado e com engenheiros e com não sei o que, construíram coisas no litoral brasileiro, e pirâmide, não sei o que, tudo isso. Não tem. Conseguiram mandar espiões para o lado de cá. O último rei inca, soberano, chamado Huayna-Cápac, antes de falecer, ele conseguiu mandar para cá um grupo pequeno de espiões, de funcionários lá do reino dele. E isso tem numa lenda lá deles, dessa vinda de um homem pássaro para o litoral. Tá nesse livro aqui. E eles não vieram porque foram azarados. Eles estavam tentando a chegada desde 1100, desde o ano 1100, quando eles começaram a formar o Império dos Incas. Já o primeiro soberano veio, começou a chegar para o lado de cá. O segundo veio mais um pouquinho, o terceiro mais um pouquinho, e eles vieram vindo, e quando estavam quase chegando, vindo ao litoral, tá? Acontece 1500 a invasão pelos europeus. Mas acontece que, como o sul do Brasil não foi invadido em massa pelos portugueses e espanhóis nos primeiros anos, quando Huayna-Cápac faleceu, já era 1528, pouquinho antes ele conseguiu mandar os tais espiões, e eu descobri que eles vieram disfarçados de comerciantes. Comerciante entre índio tinha uma facilidade enorme de entrar em qualquer área. Então eles vieram disfarçados de comerciantes indígenas e descobriram, chegando aqui, que tinham perdido o cavalo da história. Que já tinha gente esquisita, branca, aqui. Não era isso que eles queriam. Então, mas sim, eles mandaram riquezas para cá. Temos várias amostras. As de Aleixo Garcia chegaram aqui, não era pouco, 44 quilos de peças incas de ouro e de prata. Foram achadas peças no Rio Grande do Sul, tudo isso que eu estou falando é confirmado pela arqueologia, não é falatório. Em Cananéia foram achadas peças incaicas. Eles estavam mandando já algumas peças por alguns, ou pelos próprios guaranis, tá com a tentativa de chegar. Esse é o segundo. Depois tem um, que é a história do Pebiru, que seria o terceiro, só que eu dei o nome de Volume Extra. Esse aqui conta uma história interessante também, que ninguém tinha muita certeza. O Piabiru, gente, é uma novidade, isso aqui é do ano passado. O Piabiru tinha um ramal praiano, que passava pela beira do mar, pela beira das praias. Então, além de ele ir de Santa Catarina ao Peru, ou do Paraná ao Peru, de São Paulo ao Peru, ele percorria a beirada das praias. Esse ramal litorâneo era grandão também, tinha 1.500 quilômetros. E ia do Rio Grande do Sul até o Rio de Janeiro. Talvez fosse até mais, tá? Nesse livro aqui, além de falar desse ramal litorâneo, tem uma homenagem à Barra Velha, ou melhor, ao Rio Itapocu. Tem um anexo aqui, que é uma pesquisa nova também, que se chama A Curiosa Função dos Itapocus. Ou seja, vocês sabiam que o nome Itapocu não é Itapocu? O mais correto, que os guaranis afirmam e juram, é que esse nome Itapocu foi escrito errado pelos brancos.
Que na verdade, isso era comum, viu? Muita palavra indígena foi gravada errada. Porque o branco ouvia de um jeito e escrevia. E muitas vezes não era aquilo que o índio queria dizer. No caso de Itapocu, eu acho até que existem as duas formas. Existe Itapocu referente à pedra, que não é o caso do rio. Tá? Ita é pedra. Pocu é longa, comprida. Pode ter existido esse termo Itapocu como pedra, mas não é o nosso caso. O caso do rio, tá, era Tapepucu, que significa caminho cumprido. Agora a gente vai chegar num troço bacana sobre o rio Itapocu. Vários estudiosos, muito sérios, muito respeitados, eles dizem que o Piaberu, do jeito que a gente fala, não existe. Ou seja, um caminho enorme, de 4 mil metros, 4 mil quilômetros, não sei o quê. Eu concordo que não era um caminho enorme. Era uma rede de caminhos que se entrelaçavam e se completavam. Essa rede dos caminhos de, o Cacá tem razão, caminhos de Piaberu, sim, ele não era um, não. Ele era vários. Não era uma rede. Então, isso os críticos têm razão. Agora, a segunda crítica deles, eles não têm razão. Que eles dizem que esse Piaberu grandão, que é compridão que a gente fala, não existiu de forma proposital. Ou seja, os índios não teriam nem construído esse enorme caminho e nem se emendado de forma intencional. E foi uma grande coincidência que esses caminhos se juntassem, se emendassem e ligassem o Atlântico ao Pacífico. Foi uma grande coincidência. O nome Itapocu prova que esses senhores estão enganados. Sabe por quê? Porque Itapocu significa caminho comprido, acabei de falar. E o que que o índio quis dizer quando deu o nome de um rio que era usado para ir lá para o Peru, lá para o Cafundó do Juta? Por que ele deu esse nome de caminho comprido? Olha, porque ele sabia que o caminho era enorme. Por isso, não tem outra razão. Então, Tapepucu ou Itapocu é caminho comprido. E mais, se o índio que deu esse nome sabia que o caminho era compridão, que ia até não sei aonde, quer dizer que era provável que a gente encontrasse esse nome em outros lugares, de defeito. Só no Paraguai, no Mato Grosso do Sul e Santa Catarina, parece que somam-se 7 Itapocus. Se você pesquisar um pouco mais, tu acha 13, que foi o que eu achei. 13 Itapocus dizendo assim, ó, pessoal, isso aqui é um Itapocu, é um Tapepucu, significa que por aqui passava o caminho de Piaberu. Portanto, era um caminho comprido e nós, índios, sabíamos que esse caminho era comprido. E que por isso deu esse nome. Que barbaridade é essa dizer que era uma grande casualidade? Não era. Nunca foi. O caminho de Piaberu, botem isso nas suas cacholinhas. O caminho de Piaberu foi o mais importante caminho transoceânico ou transcontinental, ou interoceânico, ou seja, que ligava dois mares, da América do Sul pré-colombiana. E esse caminho é de Barra Velha. O começo da conquista do Novo Mundo, em 1520 e pouco, pelo Aleixo Garcia, quando ninguém, nenhum
espanhol, nenhum branco tinha penetrado no interior da América do Sul ainda. Foi feito a partir do rio Itapocu. Foi feito a partir de Barra Velha. Não foi feito a partir de outro lugar, foi feito através do caminho comprido. Neste anexo, que se chama Curiosa Função dos Itapocus, que está nessa apostila azul, é essa homenagem que eu presto, inclusive ao Dr. Barbosa, que era um dos que me perguntava sempre, amiga Rosana, aquele jeito dele, tão elegante e tão simpático, amiga Rosana, será que o Itapocu, será que a entrada era por outro lugar? Não pode ser, os documentos falam, do rio Itapocu falam da cidade dele. Ou seja, não falam da cidade dele, falam do rio Itapocu que passa pela cidade dele e do Fábio, Jaraguá do Sul, passa por todo o vale. Portanto, o rio Itapocu tem essa importância, gente. Tá? É uma importância internacional, a história mundial, a história do novo mundo, tem que falar obrigatoriamente do rio Itapocu e da foz, da barra desse rio, que é Barra. E tem que aproveitar isso, tem que fazer com que as autoridades respeitem, com que o povo respeite, o povo já respeita, porque o povo sabe respeitar a sua história. O problema é que quase sempre não tem muita informação, porque as escolas da gente são meio precárias. Mas, enfim, Barra Velha, com este parque, tem a grande oportunidade de fazer um trabalho maravilhoso e de importância internacional. Porque o caminho de Pé-Biru é muito mais histórico, comprovado, etc., do que o famoso Santiago de Compostela, que é importante também, nós não podemos tirar a importância mágica, lendária, etc., de um caminho de um santo chamado Santiago, lá na Espanha. Mas e o nosso Pé-Biru? Por que as pessoas brasileiras vão caminhar lá na Espanha, no caminho de Santiago, e não caminham no nosso Pé-Biru, transformando as nossas cidades, que tem uma economia, os nossos municípios depauperados? Por que não transformamos a nossa economia através de um projeto de caminhada no Pé-Biru? Tá? Então, esse é o que fala da função, da curiosa função dos Itapocus e do ramal litoral. Gente, vocês não pensam que eu estou na base de fazer propaganda dos livros? É que não tem em livraria nenhuma. Tá? Vocês não vão achar. E vocês não são obrigados a adivinhar o que tem dentro de cada um deles. Por isso que eu estou falando. Agora, esse é o nenenzinho recém-nascido. Esse de capa verde. Esse aqui se chama Aleixo Garcia. Algo mais sobre a saga do descobridor dos Incas. Foi uma nova pesquisa que eu fiz. É o Sandro que está aí. Oi, Sandro. O Sandro ganhou o carnaval de 2005 na Consulado, lá de Floripa, que é uma baita escola, com a história desse cara aí. Ele botou Aleixo Garcia na avenida. Fez um baita carnaval, ganharam, estouraram. Eu estive lá sambando horrivelmente. Fazendo a cidade, a escola perder ponto. Mas o Aleixo Garcia brilhou na avenida. Todo mundo queria saber quem é esse cara que ganhou o carnaval, esse personagem. Que foi feita a montagem dessa opereta popular pensando e pelo pai dele, uma grande figura. E ganharam o carnaval com o Aleixo Garcia. Beleza. Então, estou falando do filhote. Ele tem três partes, tá? É uma homenagem aos 10 anos do último. Esse livro de capa amarela aqui, a saga de Aleixo Garcia, já tem 10 anos. E as novidades não pararam de chegar. Porque esse personagem, que parece coisa de filme, esse cara que sai com os índios, caminha 3 mil quilômetros, se casa com a filha do cacique, vai até o ouro e a prata dos Incas,
Na volta, ele é assassinado, etc, etc. Coisa que parece realmente um filme. Esse cara continua dando informação. No começo não achava nada sobre Alejo Garcia. Hoje em dia eu fujo de Alejo Garcia e Alejo Garcia quer ficar no meu colo. São 10 anos que completam-se agora com novidades sobre ele. É coisa boa, é coisa interessante. Eu descobri, eu acho, quem é que matou ele, que era um grande mistério, o mistério da morte de Alejo Garcia. Quem é que foi, afinal? Foram os guaranis, foram os paiaguás, foram os brancos que estavam junto com ele? E eu acho que eu cheguei lá. A gente nunca pode afirmar, porque ciência é assim, né? Se afirma um negócio meio assim, amanhã já tem alguém te desmentindo. Então, eu juntei as provas, estão aqui. Provavelmente já sei quem foi que matou, está aqui. Depois, tem um trajeto, uma parte do trajeto dele, pelo Piauí, que poucos brasileiros conhecem. Também bem interessante, é um trechinho ali no Rio Paraná, que é uma belezinha, assim. Porque tinha uma lenda guarani que o Rio Paraná podia ser atravessado sem canoas, a pé, né? Pela mágica dos pajés e tal. Ah, e que foi ali que o Alejo Garcia passou. E é verdade. Existe mesmo isso. É uma loucura o que esses índios conhecem sobre o mundo deles, sobre o Brasil, sobre a América do Sul. É verdade. Tem mesmo um pedaço lá que dava para atravessar. A pé, inclusive. Vocês vão saber olhando isso aqui. E foi esse trecho que o Alejo foi. Não foi por Foz do Iguaçu, como dizem, não sei o quê. Os guarani levaram a Aleixo da molezinha. Para que dá trabalho? Eles ensinaram o caminho para ele que seria fácil de andar. Agora, a parte mais emocionante desse livro, vocês vão ter que ler, que é o seguinte. Foi descoberta na Bolívia uma tribo pertencente ao povo guarani. Tá? Eles se chamam isozenhos. Na verdade, pronunciando em espanhol, isozenhos. Eles moram perto de um lugar que se chama Isoso. Esses índios já são conhecidos há bastante tempo e tal. O que não era conhecido eram os seus segredos. Há algum tempo, eles contaram, vocês não vão acreditar, que eles andaram com Alejo Garcia, de Santa Catarina até a Bolívia. Ou seja, são descendentes, herdeiros dos carijós que caminharam no Alejo. Vocês acreditam? Isso tem provas. Os antropólogos bolivianos estão babando com essa história. Foi lançado, inclusive, um livro na Bolívia com essa história. E mais, os velhos, os pajés, os antigos, os guarani vivem mais de 100 anos, viu? Tem uns que chegam aos 100, e nem esse aqui. Chegou a mil, os velhinhos guarani. E eles é que a coisa da história oral dos índios vai passando de geração para geração e a coisa vai. E chega aos dias de hoje. Aí esse grupo, além de ter dito e provado que saíram de Santa Catarina, portanto eles são índios catarinenses, que estão há 5 séculos no interior da Bolívia. Não saíram de lá, eles foram com o Alejo, mas não voltaram. É uma história fantasticamente incrível e bela.